boa tarde a todos em Moçambique. Isso é mentira, Fred. Esse mundo notícia que você está a andar a falar daí no. Hoje não, você não tem nada de falar. Você está a mentir. Fred, isso está a sair da tua cabeça, esse teu amigo. Esse teu amigo conversa com o Joe em que momento? Você, Fred? Você, Fred, e o Arcelio? Amos, fala só de Joe William. Apesar de tudo, ele não é do vosso nível. Tudo ele não é do vosso nível, hein? Ele tem e você tem. O que na vossa vida, palhaços? Por que não fala dos dívidas culto? Fica a saber tudo que você está a fazer. Cada vez mais, quando você fala mais de alguém, você nunca vai sobrar. Abaixo de criticar pessoas grandes como Joe William. Este andar de mentir, dizer que Joe William me ameaçou, que. Aonde? Falou com Joe William aonde? Tens de andar falar coisa mentira. Olha só o programa, já não tem nada de falar. Só anda a falar de Joe Williams. Só quando dormir Joe William, acordar Joe William. Só para sujar o nome de Joe Williams. Ah, vocês, pô. É feio isso, é feio muito mais. Muito feio isso que vocês estão andando a falar. Quando eu que agora estou aqui em South Africa. Aqui. Na próxima semana estarei em KIA. Mas pô, não é só programa. É de chegar aí. É só me assistir, guardar bem. Próxima semana. Dia 20 tarde, estarei aí.